Eu tava que nem doido e não tava gravando, cara. Ai! Gente, o Arão vai fazer um pulo, um máximo de espetacular, de máximo. Não vai pra trás de mim ninguém. Um máximo de espetacular e ele vai, eu acho que ele vai cair. Ei! Tá perdendo.
foi de ontem, Vitor? Fico. Agora eu puxo aí, viu? Fico. Faz isso aqui não, viado. Tu pra vai... isso que é o estranho mesmo. É só isso aqui, vai. Não faz isso aqui não. Só isso aqui, ó. Não, vai. Pode fazer só isso aqui, ó. Só faz isso aqui, ó. Acho que já vem, pulei. Vai, Arão. Ao contrário. Ao contrário. Aí, ao contrário. Gostou do legal, né? Ó, Arão, tá de ver, vai aqui, ó. Vai, faz isso aqui, Arão. Ou vai bem pertinho. Vai correndo, não, faz isso aqui, ó. Vai vir correndo, faz isso aqui, ó. Bora, melhorou, viu agora? Fica. Fica quietinho. Vai entendendo como é isso aí. Aumenta, Arão. Isso, garotinho. Só bota a mão na cabeça. E abaixa só mal um pouquinho. Pronto. Só mal um pouquinho. Só mal um pouquinho. Pronto. Tá bom. Olha, vendo? Eu tô virando de frente, doido. Vem. Eita! Posta! Tem uma bestadinha. Gente, eu vou tentar, não sei se vou conseguir. Olha a altura que o Arão tá. Vai, coisa! Aquela altura, eu vou pular. Foda-se! Ei, depois fica vocês dois, eu vou pular com vocês dois. Nem mais tem que voltar, né? É. Ah, sim, pelo amor de Deus. Tô com medo. Eu vou olhar aquele dia no cavalo, rapaz, que eu pude. Baixa só um pouquinho, cara. Pronto. Já... Consegue, vai, só vai. Passa tudo pra cima. Bate um pote amortal, mas tudo bem. Porra, Vitor! Uau! Ei, fica os dois, mano! Filho da mãe! Gente, eu consegui, viu? Eu consegui, viu? Eu. Vai, fica os dois, mano! Como? Eu acredito. Gente, o Arão tá bom quentinho, né? Ó, gente, eu vou pular por cima deles dois. Eita, porra, do jeito que eu vou fazer? Eu vou pular por cima daqueles dois ali, ó. Abaixar o crânio, pronto. Vou pular por cima deles dois, tá vendo, né? Não sei se eu vou conseguir. Foda-se, né? Só vai. Eita porra. Aumenta mais, filho. Eita, diabo. Pronto. Ai. Não morri. Filho da mãe. Vai aprender a estender pra trás. Vai, agora de altura, viu, Jacques? Vai estender pra trás, viu? Agora de altura, já não, se altura. De altura, eu não consegui ver, normal. Olha
alto, um obstáculo, um marinho, só isso. Boa, foi essa. O regular. Aí, gente, isso foi um disfarce. Ei, ia pra trás. Desconcentrei, doido. Eu olhei. Ah! E aí, vai tá em quantos minutos, doido? Deixa, vai. Deixa rolar, viado. Ah, tô vendo. Tá em 20 e pouco minutos, macho. Vai, Vitor, tem que aprender aí, roupa. Tchau, puto. Tem que aprender aí, Vitor. Que, mano? Vou tentar, nem que eu me lasco. Você vem pra trás, mano. Deixa eu ver aqui como é que vai ser mais ou menos. Você vem pra trás. Papai, se eu tiver na minha casa... Ó, Arão. Correu, velho. Vai assim, assim, pô. Porra, doido. Quero ver isso agora. Esqueci o giro, Jato. Vai, Vitor. Entendi, pera aí. Como é que você esquece o giro? Porra, doido. É, dá certo. Deixa eu ver logo como é que tá aqui. Mas aí não. Mas acho que vai cair por aqui. Não, muita gente não vai pra trás, então vendo como é que tá agora. Ah, sim. Alto, viu? Alto, viu? E grupo? Ah, grupando. Tá bom. Aí, Arão, aí, Arão. Aí. Porra, doido. Vai, Batu. Aí, vai, Arão. Vai, ó. Não consegui não, doido. Ai, que legal. Consegui. Aí, pô. Consegui agora. É que nem eu agora. Fica assim. Vou aprender essa mais listinha pra trás. Né? Olha assim. Faz mais, você não toma mais. Por quê? Vai logo o último. Ai! Caralho! Foi isso! Gente, eu vou parar agora, mas role logo primeiro aqui. Morreu. Morri não, cara. Tô vivo. Então, gente, ó, a gente vai parar aqui agora. Esse foi o primeiro treinamento básico. Apareceu. Um ensaiozinho tá aparecendo, né? Porque é preto, mas é porque a câmera tá ruim. Nossa, cara. É você, pai. Talvez é preto. Agora tá. Então, gente, valeu aí. Esse foi o nosso ensaio básico, assim, que a gente tem diário. Ei, menino, aqui não é patati patata, não. Aqui é... Então, valeu, gente. Valeu, até mais. Povo. Suro, mano.